E agora uma notícia triste a ser compartilhada sobre um acidente doméstico que, infelizmente, acabou provocando a morte de uma criança de apenas 1 ano e 2 meses na cidade de Caputira. O fato foi registrado neste último sábado, dia 8 de junho. E a Polícia Civil trouxe mais informações sobre a apuração do acidente doméstico. A gente vai ouvir agora o áudio do delegado à frente do caso, que traz essas informações, constatando então, infelizmente, se tratar de um acidente doméstico. A família trouxe as informações coletadas dentro da residência, como tudo aconteceu. A criança também foi encaminhada rapidamente para o atendimento médico, mas não resistiu aos graves ferimentos. Resumidamente, a gente pode constatar, de acordo com a Polícia Civil, que a criança acabou se acidentando com a água que estava fervendo no fogão da casa desta família. Vamos ouvir os detalhes. Esta autoridade policial tomou conhecimento que uma criança de 1 ano e 2 meses de idade havia falecido no sábado, dia 8 de junho de 2024, em decorrência das lesões causadas por água fervente, no município de Caputira. Imediatamente foi instaurado um procedimento de verificação de procedência dessas informações e determinadas várias diligências, em especial a auditiva da família da criança e de testemunhas. Todos os elementos de informação angariados até o presente momento demonstram que se tratou de um acidente doméstico, no qual a criança puxou uma panela que estava no fogão sob o próprio corpo, gerando graves queimaduras. Embora socorrida pelos pais ao hospital, não resistiu aos ferimentos e faleceu. Ainda serão feitas outras diligências para se apurar a responsabilidade culposa da família por este falecimento.